Fala galera, então aqui eu vou mostrar para vocês mais um volante. Esse aqui é o volante da SW4, tá? Aí ó, todo desgastado, deteriorado, né? Então nós vamos fazer a reforma aqui, girino estofados, pode crer então. E daqui a pouquinho a gente vai estar mostrando para vocês como que fica. Fala galera, então aí ó, finalizando o vídeo, tá? Prontinho aí o volante da Hilux.